pela primeira vez, é o lançamento, é a primeira vez que esse vídeo está sendo exibido e a partir de agora ele será visto no mundo todo, nos expositores de TV 4K da Samsung no Brasil. Agradecemos a Samsung por essa importante parceria que vai projetar a imagem positiva de Foz do Iguaçu e do Brasil no mundo todo. Neste momento, temos a satisfação de convidar ao palco o jornalista Fábio Peixoto. Ele é ex-editor do Guia Quatro Rodas para a entrega da edição histórica deste guia, dedicado exclusivamente a Foz do Iguaçu e compras do Paraguai na Argentina. Edição seleciona e classifica hotéis, restaurantes, atrativos turísticos e lojas para compras em Foz, Ciudad del Este e Porto Iguaçu. Por que é uma edição histórica? Porque é a última edição do Guia Quatro Rodas. Todos sabemos que a editora Abril anunciou dias atrás a descontinuidade do Guia Quatro Rodas do Brasil, que foi por décadas o guia de viagem dos brasileiros e dos estrangeiros que visitam o nosso país. Chamamos ao palco, nesse momento, o superintendente de comunicação social da Itaipu Binacional e presidente do Fundo Iguaçu, Gilmar Piola, e o secretário de Turismo de Foz do Iguaçu, Paulo Tremarim, para que recebam os exemplares das edições impressas em português e inglês dessa edição histórica do Guia Quatro Rodas. Por favor, secretário Paulo Tremarim. Edição que contará ainda com versões eletrônicas para aplicativos iOS e Android, iOS e Android, que ficarão disponíveis para download grátis na App Store e na Google Play. Uma salva de palmas, senhoras e senhores. O Guia Impresso será distribuído amanhã aos participantes do festival no estande Destino Iguaçu. Muito obrigado ao jornalista Fábio Peixoto, obrigado secretário Paulo Tramarinho, obrigado senhor Gilmar Piola. Assistiremos neste momento a um vídeo institucional. São vídeos dos patrocinadores master do Festival de Turismo das Cataratas. A Itaipu Binacional apresentando o passeio ao pôr do sol, borda do catamarã, no lago de Itaipu, uma das sete maravilhas de Foz e também do Sebrae. E também assistiremos a um vídeo institucional da Paraná Turismo, são vídeos com duração de 30 segundos cada um. Obrigado. Posso chegar mais perto? Posso te dar um abraço? Posso te dar um beijo? O pôr do sol escreve histórias lindas. Posso ficar com você pra sempre? O pôr do sol no catamarã escreve histórias inesquecíveis. Faça o passeio do catamarã, uma das sete maravilhas de Foz. Chova ou faça sol, se a bolsa subiu e o dólar caiu, todos os dias essa mesma cena se repete na vida de milhares de brasileiros. O Brasil é uma das maiores economias do mundo, um dos melhores lugares para se investir. Enquanto o país vai às compras, os pequenos negócios criam mais da metade dos empregos do país. São 100 milhões de consumidores. Desse total, 40 milhões fazem parte da nova classe média. 43% dos brasileiros já detectaram novas oportunidades para empreender num futuro bem próximo. Atraídos por liberdade, horário flexível, autonomia para tomar decisões. De cada 10 empreendedores, 7 abriram um negócio por oportunidade. Uma alternativa real de emprego e renda. Foi uma questão de realização pessoal. Sempre tive vontade de ter um negócio. A gente concretizou, tá? Ali que a gente sonhou. Acho que a expectativa é a melhor de todas. Você tem as vantagens de ser o seu patrão, você, né, ter essa liberdade de horário, poder fazer isso. Mas nunca é fácil. Quando eu vivia fazendo isso sozinha, eu achava que era impossível. A gente tem uma empresa que tem 10 famílias que vivem em função disso aqui. Eu me sinto um empreendedor e eu preciso ter formação para que a empresa seja competitiva. Muito bom você ver que você está colaborando com o desenvolvimento do país. O Brasil está desenvolvendo e a gente está crescendo junto. É por causa de exemplos como esse que hoje o Brasil conta com mais de 8 milhões e meio de pequenos negócios. Juntos, eles representam 99% do total de empresas do país.
70% das vagas geradas, 40% da massa salarial e 25% da participação do PIB. E o perfil do empresário também está mudando. De cada 100 novos negócios, 45 são comandados por mulheres. Não é um simples salão de beleza. A gente está aqui, botou tudo que é nosso, mais valioso aqui dentro. Quando a gente vem aqui, entra um cliente muito inseguro e você consegue conquistar ele e a pessoa sai aqui realmente satisfeita e volta. Todo ano, 1.500.000 empresas são atendidas pelo Sebrae. São cursos e consultorias pela internet e 700 postos de atendimento em todo o Brasil. Os treinamentos focam na melhoria da gestão empresarial. Afinal, conhecimento é o segredo para o sucesso de qualquer negócio. O Sebrae também contribui para a formalização de milhões de empreendedores individuais. Leva soluções de inovação e sustentabilidade para mais de 100 mil negócios e incentiva a regulamentação da Lei Geral das Micro e Pequenas Empresas em milhares de municípios brasileiros. Os pequenos negócios recebem tratamento diferenciado, com direito a menos impostos, mais mercado e menos burocracia. O Sebrae, especialista em pequenos negócios, transforma sonhos e gera bons resultados. 24 horas por dia, 7 dias por semana. O Sebrae acredita em quem faz o Brasil crescer. Agradecimentos a patrocinadores e apoiadores. E é preciso fazer uma pequena correção. Tivemos nessa noite o lançamento do filme 4K, que vai mostrar as nossas belas imagens a todo mundo, e também o lançamento da campanha internacional de divulgação dos belos atrativos do Paraná pelo governo do estado do Paraná, Paraná Turismo, que é este vídeo, esse filme que acabamos de assistir. Muito obrigado a Paraná Turismo por mais este momento especial que proporciona ao turismo paranaense. Senhoras e senhores, estamos chegando à 10ª edição do Festival de Turismo Cataratas e nossos objetivos foram se aprimorando ao longo desta década. Para fortalecer a imagem do destino Iguaçu, promover a integração entre gestores públicos e privados, estreitar relacionamentos entre clientes e fornecedores, gerar negócios e difundir novas técnicas de gestão e promoção do turismo. E com muita alegria, temos constatado que a cada edição o Festival de Turismo das Cataratas fica mais forte e o destino Iguaçu também. Somos hoje uma das três cidades brasileiras que mais recebem turistas estrangeiros, uma das três cidades brasileiras que mais recebem eventos nacionais e internacionais, primeiro lugar entre as cidades não capitais no estudo de competitividade do turismo nacional, e o nosso parque hoteleiro, que já é um dos maiores do Brasil, com os investimentos previstos, caminha para chegar a 30 mil leitos, destacando-se pela qualidade do atendimento e pelas tarifas acessíveis. A edição deste ano é especial, pois recebemos, nestes dias que antecederam ao festival, a 15ª reunião de ministros do turismo do Mercosul, que vieram aqui para discutir estratégias conjuntas, a integração regional, a criação de um fundo de promoção do bloco e de roteiros integrados para o fortalecimento do turismo. A reunião contou com a presença de ministros do turismo do Brasil, Argentina, Paraguai, Uruguai e Venezuela, países membros do Mercosul e também do Chile. Em nossa Feira de Turismo e Negócios deste ano, teremos 216 estandes e mais de 1.300 expositores. O público deve superar as 6 mil participantes. São mais de 50 caravanas de agentes de viagens do Brasil, da Argentina, do Paraguai e do Uruguai que virão conhecer as nossas novidades e, é óbvio, fechar excelentes negócios.
Este ano o festival reunirá mais de 30 eventos complementares e paralelos. Feira de Turismo e Negócios, Fórum Internacional de Turismo do Iguaçu, com mais de 250 trabalhos científicos inscritos, tornando-se o maior evento do gênero no Brasil. Mostra Regional de Produtos Sustentáveis, Expo Hotel Cataratas, Salão Adventure em Cataratas, Salão de Turismo Cultural e Espiritualidade, o Salão E-Marketing Cataratas, o Salão Mais Cataratas, a Arena Gastronômica da Brasel, o primeiro encontro da área gastronômica dos Institutos Federais, reunião da Comissão de Turismo Brasil Sul do CODESUL, lançamento do Instituto de Turismo Mercosciudades, Fórum Nacional dos Secretários e Dirigentes de Turismo, Assembleia da BH Nacional, reunião da Federação de Convention and Visitors Bureaus do Paraná, reunião da Associação Brasileira de Empresas de Eventos, a ABEOC, audiência pública, fomento do turismo nos estados integrados do CODESUL. Além de palestras, capacitação, treinamento, enfim, uma agenda turística feita especialmente para os nossos participantes. Neste momento, senhoras e senhores, eu convido um dos coordenadores e idealizador do Festival de Turismo das Cataratas, Paulo Ângeli, para uma rápida saudação aos participantes. Muito boa noite a todos. É uma honra recebê-los nessa 10ª edição do Festival de Turismo das Cataratas. Nesses 10 anos foi construído com muitas mãos. Muitas pessoas entenderam a importância do evento como uma ferramenta de divulgação de destinos turísticos e também uma ferramenta para encontros de geração de negócios. O Festival de Turismo hoje é um dos maiores eventos do Brasil, o Fórum Científico, sem sombra de dúvida, é o maior evento científico do Brasil e tantos outros eventos que acontecem nesses 3 dias que o festival aí está. Como eu disse, eu só tenho a agradecer a todos aqueles que contribuíram nesses 10 anos para o sucesso desse evento, aos nossos patrocinadores, à minha equipe que está aqui trabalhando, e aos senhores também que estão aqui presentes, nos honrando, né, com a sua presença, fortalecendo o evento e fortalecendo a nossa região turística. Muito obrigado pela presença de todos. Agradecemos a palavra do coordenador Paulo Ângeli. Neste momento, passamos a compor o nosso palco de honra desta solenidade de abertura. Eu peço ao senhor prefeito municipal, prefeito de Foz do Iguaçu, René Pereira, que acompanhe, por favor, o ministro de Turismo do Brasil, senhor Henrique Eduardo Alves, e a ministra de Turismo do Paraguai, Marcela Bassi Galupo, até os seus lugares. Convido o deputado estadual e presidente da Comissão de Turismo da Assembleia Legislativa do Paraná, deputado Chico Brasileiro. Diretor-geral brasileiro da Itaipu Binacional, senhor Jorge Miguel Samek. Diretor-geral paraguaio da Itaipu Binacional, senhor James Spalding. Presidente da Embratur, senhor Vinícius Lumers. Secretário Estadual de Esporte e Turismo do Paraná, senhor Douglas Fabrício. Presidente da Federação Brasileira de Hospedagem e Alimentação, senhor Alexandre Sampaio. Presidente do Sistema Fecomércio do Paraná e vice-presidente da Confederação Nacional do Comércio, senhor Darcy Piana. Presidente da VAB Nacional, senhor Antônio Azevedo. Presidente da Federação Nacional de Turismo, FENACTUR, senhor Michel Tumanés. Diretor de Operações do SEBRAE Paraná, senhor Júlio César Agostini.
Também nos honram com suas presenças nessa noite, Sr. Marcelo Borella, coordenador-geral de eventos do Ministério do Turismo, Sr. Álvaro Bertoni Sanguinetti, diretor-geral de turismo de Maldonado, Uruguai, Santiago Urania, secretário de turismo de Montevideo, Sr. Alejandro Boladeu, diretor de turismo de Tandil, na Argentina, Mônica Capusta, diretora-geral de investigação e observatório turístico da cidade de Buenos Aires, Sr. Jorge Rodrigues, coordenador das Mercosidades, Andrés Lu, da governação do Alto Paraná, no Paraguai, Gladys Garcetti, diretora de turismo de Hernandarias. Convidamos a todos neste momento para acompanhar a execução do Hino Nacional Brasileiro. O nosso hino será interpretado pela jovem Mariane Francescon, uma jovem de 19 anos de idade, octacampeã paranaense, pentacampeã brasileira e campeã mundial de um instrumento que tem forte reconhecimento na região sul, a gaita ponto. Assim será executado o Hino Nacional Brasileiro.
Ocupem, por favor, os seus lugares. Agradecemos as presenças de Edson Kersten, prefeito de Paranaguá, Evani Justus, prefeita de Guaratuba, Ivone Barufaldi, vice-prefeita de Foz do Iguaçu, Vandires Manioto, vice-prefeito de Guaratuba, aqui no estado do Paraná. Registramos ainda as presenças de Nilo Sérgio Félix, secretário de Turismo do Estado do Rio de Janeiro, Luiz Fernando Moraes, secretário de Turismo de Porto Alegre, Paulo Temarim, secretário de Turismo de Foz do Iguaçu. O Festival de Turismo de Foz é uma realização da Secretaria Municipal de Turismo de Foz com a organização da Angeli Feiras e Eventos. São patrocinadores deste evento Itaipu Binacional, Fundo de Desenvolvimento e Promoção Turística do Iguaçu, Fundo Iguaçu, Federação do Comércio do Paraná, Sistema Fecomércio e Sebrae. São parceiros estratégicos do evento o Governo Federal, o Ministério do Turismo e a Secretaria de Turismo de Esporte e Esporte do Estado do Paraná. São empresas que nos apoiam. Revista Sem Fronteiras, Portal H2 Foz, Dreamland, Parque das Aves, Recanto Cataratas, Hotel Calimã, Arroz Amigo e Feijão Amigo, Cataratas do Iguaçu S.A., Cindetour, Contour, Conselho Municipal de Turismo, Iguaçu Conventions, Biro, Cindy Hotéis, Cindy Lojas, Adetura, BH, CEA, Unioeste, Univale, Abrazel, FENAC Tour, Parque Nacional do Iguaçu e Instituto Chico Mendes. Neste momento, passamos a palavra ao presidente da Embratur, senhor Vinícius Lumertz. Meu boa noite a todas as senhoras, a todos os senhores. Senhor ministro de Estado do Brasil, Henrique Eduardo Alves, senhora ministra Marcela, demais autoridades presentes, senhor prefeito Reni, Jorge Samek, presidente de Itaipu, eu vou considerar terceirizadas as saudações a todos os componentes da mesa, para ser bastante breve nessa saudação, já que nós teremos a palavra do ministro Henrique Alves. Não sem antes também saudar os empresários todos aqui presentes, na pessoa do amigo Guilherme Paulos e da comunidade empresarial local, em nome também do Biola, tem sido um companheiro, senhor ministro, ao longo dos últimos anos, um trabalho de irmãos aqui, de mãos dadas, pelo desenvolvimento deste exemplo de turismo para o Brasil e para o mundo. Ministro, em primeiro lugar em competitividade no ranking do Ministério do Turismo, Foz do Iguaçu, e por mérito, porque desenvolveu o capital social, desenvolveu uma comunidade interessada e chegou a níveis de consciência do Jorge Samek, muito em função também da contribuição da Itaipu, binacional, Brasil e Paraguai, níveis de consciência muito altos sobre a importância do turismo. Aqui nós estamos falando para convertidos. O nosso desafio agora com um ministro que foi presidente da Câmara Federal até no final do ano passado, senhores, é buscarmos os não convertidos à nossa causa e transformarmos o turismo num grande vetor de desenvolvimento econômico nesse país, sobretudo por conta das grandes vantagens comparativas que nós temos. Nós somos, e nós vimos vídeos emocionantes aqui hoje, o país com maior potencial natural do planeta, entre 140 países do planeta, isso pelo Fórum Econômico Mundial. Deus fez a sua parte, nós deveremos fazer a nossa. E nessa tríplice fronteira, nesse ambiente de exemplaridade, de envolvimento social, político, de toda uma sociedade, e aqui emanadas pelo Paraguai e pela Argentina, nós revigoramos a nossa fé e a nossa esperança nas relações entre os países da nossa região, na capacidade de desenvolvermos um turismo de nível internacional e de que isso tenha um significado de redenção, de liberdade, de progresso para o nosso país, muitas vezes sabotado pelas nossas próprias formas de pensar. Nós precisamos pensar de formas novas. E o comentário que eu gostaria de deixar com todos aqui presentes é da crença que eu tenho de que nós precisamos abrir mais o nosso país. Esse aqui é um lugar aberto, tem 81 etnias, as pessoas vão e voltam. O Brasil já foi um país de imigrantes. O Brasil já foi um país de muitas línguas. O Brasil já foi um país muito aberto. Nós somos um país bondoso, um país cortês, um país amigo, um país de uma sensibilidade humana muito grande. Mas nós
precisamos abrir mais, precisamos abrirmos as novas ideias, interagirmos com as cadeias produtivas desse turismo ao qual nós nos dedicamos, com objetivos além do próprio turismo e desenvolvimento econômico, com o desenvolvimento civilizatório brasileiro. Nós precisamos reoxigenar, nós precisamos sair do 102º lugar entre 140 países, com um dos países mais fechados ainda para o turismo internacional. Nós precisamos abraçar essa oportunidade, porque nós temos esse potencial e essa contribuição em natureza e em humanidade. É uma contribuição grande para o planeta que nós podemos dar. E o turismo, nessa palavra mágica do turismo, turismo, viagem, fluxo de pessoas, talvez seja um grande meio, talvez seja o maior meio para nós fazermos essa, darmos essa contribuição e abrirmos-nos para que também essa contribuição ao qual nós nos dedicamos em relação ao resto do mundo venha nos dar o seu aporte para uma nova jornada, uma nova fase do século XXI do nosso planeta. Muito obrigado. Queremos agradecer também a presença ou as presenças dos diretores do Grupo Cataratas, Bruno Marques, Manuel Browne, Leonardo Pereira, gerente-geral Adélio Demeterco e do chefe do Parque Nacional do Iguaçu, Ivan Batiston. Neste momento, senhoras e senhores, passamos a palavra ao secretário de Esportes e Turismo do Estado do Paraná, senhor Douglas Pavlício. Boa noite, senhoras, boa noite, senhores. Prazer estar aqui essa noite no 10º Festival de Turismo das Cataratas. Nós já vimos os vídeos e todos com certeza se emocionaram, porque ali, como disse o Vinícius, ali nós estamos vendo a obra de Deus. E Deus foi muito generoso com esta região, Jorge Samek e ministro Henrique Eduardo Alves, porque as paisagens, a natureza, ela é muito bela. E as cataratas é uma das 7 maravilhas da natureza do mundo, graças a Deus. Este festival envolve as pessoas. Aí, a pessoa do Paulo, que já fez o seu pronunciamento aqui inicialmente, quero parabenizar todos os empreendedores, as pessoas com capacidade de realização, pessoas sonhadoras, pessoas que fazem a diferença. São essas pessoas que fazem com que a obra de Deus se complete e que ajude a gerar emprego, gerar renda, distribuir riquezas. E aí, neste ponto, ministro, nós estávamos ainda há pouco numa reunião, e aí eu quero destacar a presença, prefeito Reni, de todos os secretários, ou da maioria deles, secretário de turismo do Brasil, estão presentes neste evento, na pessoa do Jaime, nosso secretário do Distrito Federal e presidente do Fornatur, e do Lilo, que é o secretário do Rio de Janeiro e vice-presidente, professor Jacomo Gimenez, senhor que estava junto conosco. Então, agradecer a presença dos secretários e dizer que em 1916, Santos Dumont, em visita à Foz, levantou a bandeira da criação do Parque Nacional do Iguaçu. Esse parque recebe aproximadamente, prefeito Reni e o nosso Chico Brasileiro, meu colega deputado lá na Assembleia, junto comigo. E o Reni, que também foi deputado junto comigo lá na Assembleia Legislativa. 1.400.000 pessoas, mais ou menos, por ano, hoje recebe de visitantes aqui, doutor Darcy Piano. É isso? Então, foi lá, em 1916, que Santos Dumont ajudou, fortaleceu isso para que pudesse ser realizado hoje, nós pudéssemos estar todos aqui participando e falando aí da criação do Parque Nacional Iguaçu. A Secretaria, nosso Secretário de Esporte e Turismo, através da Paraná Turismo, com base nesta data, nós criamos o selo comemorativo do Centenário do Turismo, que vai ser ainda no ano que vem, mas com a força aí dos deputados da Assembleia, inclusive na semana que vem teremos lá em Curitiba, com a presença do Alex Manente, que é o presidente da Comissão Nacional de Turismo, lá na Câmara Federal, com os demais deputados desta Câmara, discutindo esse tema turismo. O nosso ministro Henrique Eduardo Alves falou muito bem ainda há pouco na reunião dos secretários.
falando a importância que tem esse setor, a necessidade que tem de investimento ainda mais nesse setor pelo poder público, porque é um setor de transformação e de geração de emprego e de renda. Como mais pessoas irão fazer o uso da palavra, eu quero encerrar as minhas palavras aqui, agradecendo a Deus pela oportunidade de estar aqui com vocês, desejando sucesso no abraço da nossa vice-governadora e do nosso governador Beto Richa, nossa vice-governadora Cida Borghetti. Que Deus abençoe a todos e realmente que seja. Ministro, mais uma vez, na pessoa do senhor, cumprimentar todas as lideranças que aqui estão presentes. É uma alegria para todos nós, de Foz do Iguaçu, do Paraná e do Brasil, com a presença de todos. Um grande abraço, sucesso, muito obrigado. Muito obrigado às palavras do secretário Douglas Fabrício. Agradecemos a presença de Rafael Gutierrez, secretário de Turismo de Paranaguá, Fred Queiroz, secretário de Turismo de Natal, Rio Grande do Norte, Nelson Sintra, diretor-presidente da Fundação de Turismo do Mato Grosso do Sul, e Joy Colares, secretário de Turismo do Estado do Pará. Neste momento, senhoras e senhores, convidamos para que faça uso da palavra o diretor-geral brasileiro da ITP Nacional, Jorge Samek. Quero, primeiramente, desejar meu melhor boa noite a todos, a todas, em meu nome e em nome do diretor-geral paraguaio, Dr. Spalding, nosso sócio de Itaipu, meu parceiro de todos os dias. Esse dia 17 de junho, tenho certeza, anotem essa data, vai ficar na história do novo desenho desta região e do turismo no Mercosul e no Brasil. Vou ser sintético, mas faço questão de registrar. Foz do Iguaçu e a região recebe hoje o nosso ministro Henrique Alves. Ministra Marcela, ministro Henrique Alves, chega a Foz do Iguaçu, a sua experiência, sua competência, seu respeito, porque está entre as personalidades do Brasil que dá para apontar nos dedos da mão, que mais vivenciou as últimas 4 décadas de desenvolvimento do nosso país. No ano de 70, quando o Brasil ganhava a Copa definitivamente, a Jules Rimet, ele estreava na Câmara dos Deputados, representando o seu estado, o Rio Grande do Norte. 11 eleições consecutivas, cada vez mais votado, foi ganhando o respeito dos seus pares, do Brasil inteiro, e chegou ao mais alto cargo legislativo do país, presidindo a nossa Câmara com apoio de 26 estados do Distrito Federal, representando os 513 deputados federais. Esse é o homem que agora vem emprestar toda a sua competência, sua experiência para desenvolver o turismo do Brasil e do Mercosul. Por isso tenho certeza, ministro, que o senhor chega no melhor momento. Foz do Iguaçu e a região está preparada para fazer essa parceria extraordinária no desenvolvimento dessa ferramenta fantástica de oportunidade de trabalho e renda. Eu não quero me alongar e quero só parabenizar também, ministro, pela escolha da sua equipe. O Vinícius já é companheiro nosso, estamos mostrando, o senhor está provando na prática. E hoje eu vi a coisa bonita com o Guilherme Paulo, que falou, olha, eu estava desanimado, de repente, ministro, assume o cargo, me liga e diz, eu quero almoçar contigo amanhã, quero conversar com quem bota a mão na massa, quem faz o turismo desse país, quero escutar. E por isso nos enche de esperança e de certeza que vamos construir um turismo cada vez melhor para o Brasil, para a nossa região e para o Mercosul. Um abraço a todos. Viva o turismo do Brasil, viva o turismo do Mercosul. Muito obrigado, Jorge Samek. Agradecendo a presença de Sandro Fernandes, secretário nacional de Políticas de Turismo interino do Ministério do Turismo, Ricardo Peixoto, secretário de Turismo de Roraima, Felipe Melo, secretário de Estado de Turismo, Cultura e Esporte Santa Catarina, Francisco Perrier, de subsecretário de Turismo de Misiones,
Solange Portela, subsecretária de Turismo da Rio Grande do Norte, Cristiano dos Santos, diretor de Turismo Religioso de Dourados, no Mato Grosso, e vejo aqui entre os convertidos, como disse o presidente da Embratur, Guilherme Paulos. Obrigado também por sua presença, sejam todos bem-vindos. Passamos neste momento a palavra à ministra do Turismo do Paraguai, que nos honra e nos empresta a sua elegância e a sua beleza à nossa mesa, a senhora Marcela Vassigalo. Muy buenas noches, caro amigo Enrique, el ministro de Turismo de Brasil. Celebro esta primera vez que estás aquí. Hay una adrenalina, una dinámica muy interesante que se vive aquí hoy. No nos vamos a extender porque hoy es una noche de fiesta. Y no solamente para Foz de Iguazú, sino para todo el Mercosur. Ayer culminábamos con éxito, ¿no es cierto, ministro?, una reunión impecable de ministros de Turismo del Mercosur y veíamos como prioridad de trabajar, por supuesto, para la gente, por la gente y con la gente del Mercosur. Hace 10 años Paraguay viene participando de esta feria, como corresponde, un país, Paraguay, que ha dado todo el apoyo a esta feria internacional, a este Festival Internacional de Turismo y que lo seguirá haciendo, como corresponde, como países vecinos, como países hermanos. Éxitos y muchos negocios para todos. Nuestro presidente, la ministra Marcela Vassigalupo. Obrigado a Jacó Jiménez, registramos a presença, ele é presidente da Paranaturismo, Waldir Rubens, presidente da Santur, também conosco Ademar Schneider, secretário de Turismo de Balneário Camboriú, Clauber Valente, Fundação de Turismo de Angra dos Reis do Rio de Janeiro. Senhoras e senhores, ouviremos neste momento o prefeito de Foz do Iguaçu, o senhor Reni Pereira. Boa noite a todos. É uma honra recebê-los na nossa cidade. Quero cumprimentar a todos que aqui vêm e aproveitar esse momento, senhor ministro. O senhor que vem de um estado que soube potencializar o turismo como um vetor de desenvolvimento econômico e social. Cumprimentar a ministra do Turismo paraguaio, senhora Marcela, cumprimentar as demais autoridades presentes aqui na pessoa da prefeita Evani Justus, de Guaratuba, em nome de quem eu cumprimento a todos, os empresários. Quero dizer que gostaria de falar mais, mas até para não cansá-los, eu quero aproveitar esse momento e agradecer que sei que eu faço em meu nome, em nome do Piola, que é do Fundo Iguaçu, em nome do SAMEC, por aquilo que a gente já pode demonstrar. O SAMEC acabou de dizer que hoje é uma data especial e realmente é, não só em relação ao que o Paulo e os idealizadores do festival imaginaram lá na primeira edição, que eu tenho certeza que superou a todos, mas também nós aqui em Foz do Iguaçu, ministro, e eu quero me somar aqui às palavras do Vinícius, que para nós já é um iguaçuense, incansável na luta, e esteve aqui desde o início, pelo menos da minha gestão como prefeito, nos mostrando e acompanhando de perto algo que hoje nós podemos falar, que é um dos elementos que está fazendo com que Foz do Iguaçu esteja, exemplo do estado do ministro Henrique Alves, potencializando e tirando do turismo tudo aquilo que ele pode dar de emprego, de geração de renda e para a nossa economia principal. E a gestão integrada do turismo aqui, que a Itaipu é uma gestão entre a iniciativa privada e o poder público, ela está avançando a passos largos. Hoje é uma data histórica, mas semana passada foi mais histórico ainda. Nós completamos 101 anos, entramos no novo centenário e entramos no novo centenário fazendo uma concessão por 20 anos do Marco das Três Fronteiras, que deixará de ser o Marco das Três Fronteiras. Será o marco da integração
da América do Sul. Será explorado pela concessionária Cataratas S.A. e foi assinado o primeiro ato desse novo centenário, foi esse. E aqui que entra a parte do agradecimento, ministro. Agradecimento ao governo federal, ao governo estadual, pela participação que deram e pela oportunidade que deram a Foz do Iguaçu e os seus agentes do turismo. Foi um projeto idealizado pela cidade de Foz do Iguaçu, pelo Fundo Iguaçu, que fez o projeto, pela a gestão integrada, que teve a paciência, erramos, acertamos, e lá será não mais o marco das três fronteiras, será um marco da integração e o marco das Américas, principalmente colocando e enaltecendo as reduções jesuítas aqui. E hoje, já no marco, menos de 15 dias após essa concessão, nós tivemos a oportunidade novamente, com a parceria do Governo do Estado e do Governo Federal, que são sócios do município no Centro de Convenções, de aprovarmos um edital de licitação para a concessão de 20 anos do nosso Centro de Convenções, que temos certeza, pela manifestação de interesse, também sairá vitorioso da concessão. Mas tanto o marco das três fronteiras só foi possível nós fazermos a concessão porque teve a compreensão do Governo do Estado, que abriu mão daquele espaço das Américas, devolveu para o Governo Federal, e o Governo Federal passou para o município de Foz do Iguaçu para que nós pudéssemos fazer isso. Da mesma maneira que na data de hoje, como disse o SAMEC, é histórico, nós só podemos avançar e aprovar com a aprovação do Governo Federal e do Governo do Estado, que através do presidente Jacó nos autorizou a abrir aí a concessão. Então, muito obrigado, e é isso que Foz do Iguaçu pode fazer. Quero aproveitar e finalizar e agradecer a parceria do Guilherme, parceiro de Foz do Iguaçu, desde a busca do Museu de Cera para Foz do Iguaçu e tantos outros investimentos que estão vindo, prospecção. E é isso que Foz do Iguaçu está aproveitando. Aproveitando as oportunidades, deixando de lado qualquer disputa, qualquer partido, e somando, através da gestão integrada do turismo, todas as potencialidades que temos. E é isso que acredito que o festival vai demonstrar para todos, que quando a gente coloca o turismo e o interesse comum a todos em primeiro lugar, a coisa acontece. E graças a Deus, aqui em Foz do Iguaçu, nós temos, com a compreensão de todos, avançados a passos largos, através da gestão integrada, no desenvolvimento e na potencialização. E queremos ainda mais, com a ajuda do ministro, que hoje tomou café da manhã, almoçou e quando chegou aqui antes da janta, está ouvindo falar em cota, e eu tenho certeza que será o portador da boa notícia em breve para todos nós, principalmente do Brasil e do Paraguai, ministro. Muito obrigado e que Deus continue abençoando o Brasil, a América do Sul e Foz do Iguaçu. Muito obrigado. Agradecer em nome dos organizadores, agradecer a presença de Jurema Fernandes, representando a Fundação PTI, o Complexo Turístico de Itaipu. Também conosco os vereadores Nery Leopoldo, de Catanduvas, Tio Douglas, de Londrina, Terezinha Mota, de Santo Inácio, Gessane da Silva, de Foz do Iguaçu, vereadora Anice, também de Foz do Iguaçu, Givaldo dos Santos, vereador de Santo Inácio, Almir Treuner, vereador em Guaratuba, e Luiz Queiroga, vereador em Foz do Iguaçu. Senhoras e senhores, teremos a honra de ouvir neste momento o ministro do Turismo do Brasil, o senhor Henrique Eduardo Alves. Bem, meu boa noite a todos e a todas senhores e senhoras que nos honram aqui com as suas presenças num evento dessa qualidade e dessa quantidade também. Começaria pelo prefeito de Foz do Iguaçu, Renê Pereira, agradecer a sua saudação e lhe dizer logo que, em relação às cotas que você falou aqui, me trouxeram um problema. Hoje é uma cota de $300, né, para a fronteira, aqueles que possam comprar até esse limite, e que querem reduzir a metade, $150. Eu vou chegar a Brasília amanhã, já falei hoje daqui com algumas autoridades competentes do nosso país, mas vou dizer com muita clareza que eu não consigo entender
O que é que benefício vai causar para o nosso governo, para o nosso país, uma redução, prefeito, de 300 para 150, quando os 300 deveriam aumentar para 500, porque isto é um ponto de atração. Esse valor, quantos turistas eles atraem para as pessoas virem aqui fazer a sua compra, num valor que eu considero mínimo. E esse mínimo querem reduzir a um super mínimo. Não é possível. Eu entendo que essa medida, se está em gestação, Deus queira, eu consiga ajudar a que essa criança não nasça, porque não vai nascer para o bem nesta hora do turismo que quer se fazer forte, vigoroso, respeitado, numa região trigêmea como essa do Brasil, do Paraguai e da Argentina. Eu espero poder dar uma boa notícia, se Deus quiser, a esse respeito. Ministra Marcela, minha amiga também, a ministra mais simpática do turismo que eu conheci. Parabéns por esse sorriso contagiante, por esse jeito simples de ser desse país irmão, que é o Paraguai. Meu querido Vinícius Lembratur, já participava do Ministério do Turismo e agora à frente da Embratur, será o nosso braço direito nessa parceria, dessa luta pelo turismo brasileiro. Deputado estadual Chico Brasileiro, presidente da Comissão de Turismo da Assembleia, nosso companheiro presidente, Douglas Fabrício, secretário de Turismo do Paraná, Jaime Recena, presidente da Fonatur, lá de Brasília, secretário de Turismo, nosso parceiro, Geline Pires, presidente da CTI do Nordeste, presidiu a Embratur, com muita honra ter aqui ao nosso lado, Jorge Samek, diretor-geral da Itaipu. Eu gravei o seu discurso, vou rodar pelo meu estado inteiro os elogios que você me fez de forma tão generosa também. Muito obrigado pelo carinho, pela consideração. Antônio Azevedo, presidente da Associação Brasileira da Agência de Viagem. Alexandre Sampaio, presidente da Federação Brasileira de Hospedagem e Alimentação. Darcy Piana, presidente da FEComércio. Gilmar Piola, presidente do Fundo Iguaçu. Paulo Gelli, coordenador do Festival do Turismo das Cataratas. Membros do Conselho Nacional do Turismo, Trade Turístico, Imprensa. Meus senhores e minhas senhoras, antes de qualquer coisa, eu quero elogiar de sair daqui duas coisas que eu pude aqui presenciar. Primeiro, aquele filme fantástico. Não é apenas um filme bonito que se apresentou, foi um filme emocionante. Esse é o nosso Brasil que faz pulsar o coração, que faz sentir emoção, sentimento de brasilidade. Parabéns pelo que pode nos mostrar, daquilo que tudo tem de beleza, de encanto, de magia, esta região aqui abençoada por Deus. E a segunda referência eu quero fazer essa menina Mariana. Cadê ela? Não tenta estar aqui ainda. Não foi apenas a sua habilidade, foi a sua expressão. Como se ela ao mesmo tempo usasse os dedos e o coração para se expressar, querendo transmitir tudo aquilo que ela conseguiu em tão pouco tempo. Pois, Mariana, a terra ali, nós vamos fazer, viu, Mariana? Vem cá, vem cá um pouquinho. Nós vamos fazer, vem cá, Mariana, vem cá. Parabéns, você nos emocionou. Vamos fazer em agosto, na segunda quinzena de agosto, um grande evento em Brasília, que eu quero mostrar ao Brasil as Olimpíadas que nós vamos fazer. Eu estive no Rio, prefeito Eduardo Paes, e é importante que o Brasil conheça o nosso projeto olímpico, que podem gravar hoje aqui, se lembra de mim depois. Vai ser uma das Olimpíadas mais bonitas que o mundo já assistiu. Eu fui conhecer de perto o projeto, com aquela desconfiança ou insegurança que nós temos, porque a Copa não foi tanto, podia ser melhor, questionamento das arenas, os custos, daquilo que nós conhecemos de críticas que a Copa do Mundo recebeu, apesar do seu sucesso. Pois a Olimpíadas vai resgatar tudo aquilo que de bom aconteceu, que de bom não aconteceu e que vai acontecer. Mas é preciso que o povo brasileiro conheça o projeto que está sendo formatado para nossas Olimpíadas. Então, na segunda quinzena de agosto, vamos reunir governadores, secretários estaduais de turismo, municipais,
o trade turístico, autoridades, o governo, para mostrar ao Brasil o que lá nós vamos fazer no próximo ano. Então eu quero convidar você agora na abertura, você nos encontrar com o seu presidente. Muito obrigado. Pois, meus senhores e minhas senhoras, olha como foi dito aqui, justamente, eu comecei minha vida pública em 1970, aos 22 anos me elegi deputado federal, 44 anos de mandato, 11 consecutivos, eu fui líder do meu partido PMDB por 6 anos naquela casa, todas elas, uma atrás da outra, sempre por aclamação, pela generosidade dos meus companheiros. Cheguei a presidir a Câmara dos Deputados de um estado pequeno, que só tinha eu do PMDB, a menor bancada de 8 deputados, e com tudo isso eu achava que eu conhecia o Brasil. Com tudo isso eu achava que eu era doutor em Brasil, pelo que eu viajei, pelo que eu andei, pelo que eu vi, pelo que eu ouvi, pois eu tenho hoje a humildade de reconhecer que eu pensava que eu conhecia o Brasil. Nesses 2 meses que completei ontem como ministro do Turismo, eu já passei a conhecer muito mais. Porque não é apenas aquela passagem de quem tem a visão superficial ou geral dos fatos. É agora com a visão objetiva, pontual, precisa, das tarefas mais difíceis, mas mais motivadoras, que é ser ministro do Turismo. E vou dar um exemplo aqui, 2 exemplos claros. Antes de chegar a Foz do Iguaçu, eu estive em Florianópolis, essa cidade maravilhosa. E quando eu vejo a Rede Globo mostrando as suas novelas, o que eu entendo que faz e faz muito bem, aquela beleza estonteante do Rio de Janeiro, deveria também fazer igualmente com a belíssima Florianópolis, tão bonita quanto o Rio de Janeiro, nas suas baías, no seu encontro com o mar, na sua natureza tão bem convivendo com o seu progresso, com o seu desenvolvimento. Pois bem, essa Florianópolis que eu fui sobrevoado, o helicóptero não tinha feito ainda, tinha visitado 1 ou 2 vezes, ao lado do Vinícius, secretário de turismo lá, aquelas baías maravilhosas, e eu perguntei ingenuamente, mas não tem uma marina aqui não? Onde é a marina? É, atracando aqui barcos, lanças, se não tem, é proibido. E eu perguntava, não tem um pier que eu não conseguia enxergar para atracar esses navios maravilhosos que trazem 4, 5, 6 mil turistas para conhecer as nossas belezas, também não tem, é proibido. Eu fiquei pensando, proibido por quê? As pessoas que proíbem, com todo respeito, como cidadã e cidadãos, quando viajam, eu tenho a certeza, com a sua família, com as máquinas fotográficas, devem fotografar as marinas da Europa, devem fotografar as marinas de Miami, para mostrar a maravilha quando voltar encantado aos seus amigos e familiares que não foram. Agora, aqui no Brasil, proíbe. Não pode. Por isso, por aquilo, uma visão, ao meu ver, estreita, preconceituosa, que nós temos que mudar. Numa convivência respeitosa com o meio ambiente e com a natureza. Não é, é lógico que não, de respeitar o meio ambiente, a natureza, longe de mim, pelo contrário, ela é vida, ela é futuro, ela é qualidade, ela é respeito, ela é democracia, ela é cidadania, tudo isso eu sei, mas nós temos que ter a sensibilidade de saber conviver o respeito ao meio ambiente com os meios, instrumentos de progresso, de desenvolvimento que vai trazer geração de renda e emprego aos nossos homens e mulheres espalhados por esse encontro do país. E quando saio de Florianópolis, e aqui cheguei há 2 dias, um frio de 3 ou 4 graus, a noite mais fria, é o sol, foi que eu cheguei aqui. Cheguei à meia-noite, vim de 30 graus em Natal, peguei 3 graus aqui. Mas logo na manhã cedo, o dia amanhecendo, pelo que eu pude ver, observar, aquele frio passou a nos aquecer, pela beleza, pela consistência, por essa riqueza que os senhores e senhoras têm aqui, e hoje se completou. Porque eu tinha um vácuo na minha vida pública, que eu não tinha conhecido ainda Itaipu. Conhecia à distância, por comentário, porque eu li, porque eu vi, mas hoje eu passei
uma tarde sobrevoando a Itaipu Binacional. E fiquei, não é admirado, porque encantado com aquilo que eu pude ver. O Parque Nacional do Iguaçu, que coisa bem tratada, que coisa bem cuidada, que coisa bem respeitada. Pois bem, e nessa esquina de Brasil, Argentina e Paraguai, aquela confluência que faz com que este Brasil imenso interagindo com a nossa América do Sul, possamos todos nós, não só o Brasil, mas irmanados, todos crescermos, como faz a Europa quando se une, como faz a Ásia quando se soma, quando nós vamos fazer, se Deus quiser, com a nossa valente América do Sul, somando e agregando. Pois bem, eu pretendo enviar ao Congresso Nacional, minha casa, uma proposta de criarmos no Brasil áreas especiais de interesse turístico, para que ele possa ter um exemplo de Cancún, que eu dou aqui rapidamente. Me desculpe esse pouquinho de tempo a mais, mas Cancún, no México, muitos senhores e senhoras devem conhecer, eu conheci. Cancún, há 40 anos, possuía 20 mil habitantes, não tinha nada, era uma terra desgarrada, bonita pela natureza, o mar, mas não tinha absolutamente nada. 40 anos depois, Cancún é hoje, aquilo que nós conhecemos é hoje o maior e mais importante instrumento de receita do México, que na área turística arrecada 17 bilhões de dólares, só Cancún, com 15 quilômetros de praia, é responsável por 11 bilhões de dólares. Com 15 quilômetros de praia, quantos Cancún nós podemos ter multiplicados pelo país afora, pelo nosso Brasil? E por que não fazemos? Ou eles estão certos demais, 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 ou nós estamos errados demais, demais, demais. Pois não tentar errar menos e fazer com eles acertar mais. Então a nossa ideia é criar essas áreas de interesse especial do turismo para que possamos ter nesses lugares, nessas áreas especiais, uma legislação tributária mais simples, menos preconceituosa, menos distorcida, para que tenhamos uma legislação ambiental e o seu licenciamento mais rápido, para que tenhamos segurança jurídica clara para o investidor que quer fazer o seu risco de patrimônio ali para o seu país. E eu espero, em homenagem ao que eu vi hoje, ao que eu assisti nesses dois dias aqui, eu espero, Vinícius, vamos fazer juntos, que essa primeira área, se aprovada for, por justiça, por respeito à natureza, por agradecer a Deus o que Ele nos deu aqui, que essa primeira área, assim configurada, vai ser aqui em Foz do Iguaçu. E para finalizar, eu pretendo ter nos próximos dias uma conversa com o ministro Levi, o homem da tesoura, né? Com todo o respeito, eu entendo o momento que o Brasil está vivendo, como é um tempo, porque eu vivo esse Brasil há 40 anos, passei por todos os momentos difíceis, ditadura, liberdade, revolução, democracia, tudo eu passei, tudo eu vivi. Então eu entendo também esse momento difícil que nós estamos vivendo, mas que queremos passageiro. Eu estou a favor do meu partido votar, mesmo com todas as incompreensões, o ajuste fiscal necessário, para quanto mais rápido ele for aprovado, mais passageiro ele se torna. Pois eu pretendo procurar, depois desse momento, que precisamos concluir hoje, com a votação do último item do ajuste fiscal, procurar nos próximos dias o ministro Levi. Vai estar mais tranquilo, o ajuste fiscal aprovado pelo Congresso Nacional, a briga PMDB-PT não afetou nada disso, vamos fazer, cada um cumprindo seu dever, como partidos democráticos e coligados que somos, eu vou procurar o ministro Levi, para dizer a ele e pedir que ele me prove qual é a atividade econômica neste país que
que tenha a capilaridade, que tenha a multiplicidade de gerar emprego e renda no menor custo-benefício em todas as regiões do país, empregando do pequeno camareiro, pequeno motorista, pequeno dono de um botequim, ao grande empresário de hotéis e de resort, qual é a atividade neste país econômica que tem essa força propulsora como o turismo tem? E hoje, o turismo hoje é de segunda classe, terceira classe, não respeitam, pensam que o turismo é apenas de férias e de festa. Ele é muito mais do que isso e precisa sim ocupar a agenda econômica fundamental, prioritária neste país, para que nós tenhamos orgulho de fazer do turismo uma das principais vertentes de se resolver a questão hoje grave do emprego ou do desemprego, da renda e da falta dela. E eu espero que o ministro Levy tenha essa compreensão, que eu vou tentar convencê-lo para mostrar que o turismo não pode continuar a reboque, não pode ser o primo pobre na hora de investir, de se acreditar. Não, esse jogo tem que mudar. E se eu tenho essa experiência toda na vida pública, eu não fui ministro do turismo pelas qualificações técnicas que eu encontro hoje com muita qualidade do ministério que eu assumi, quadros da melhor participação, da melhor experiência. O que falta ao turismo é a força política que mostre, que prove, que convença, que argumente que esse alimento tem que ser mais respeitado no Brasil. Se acabar com esse preconceito contra o empresário que quer investir no turismo, se pensa o turismo apenas como aquela coisa do oba-oba, eu sei que é isso, dos eventos, das festas, que você vai, brinca, se diverte com a família, com a namorada, pensa um turismo assim, artificial, mas não é. Em 2 meses eu estou vendo a força, a raiz, a consistência, e se Deus quiser, toda a experiência que eu adquiri, todas as amizades que eu construí, todos os caminhos que eu percorri, eu vou bater as portas, para, se Deus quiser, fazer do turismo a grande força propulsora, e a hora é essa, com a moeda estrangeira valorizada, difícil para viajar, boa para se trazer. É hora do turismo crescer, e na hora que ele crescer, pode ficar certo. Nesse crescimento tem lugar especial, reservado, abençoado por Deus, Foz do Iguaçu e esta região aqui desse imenso e querido Brasil. Muito obrigado e conto muito. Ouvimos o ministro Henrique Eduardo Lopes do Turismo. Aqui conosco nesta noite, o presidente do Sindicato de Hotéis, Carlos Silva, o presidente da CIF, João Batista Oliveira, o presidente do Conselho Municipal de Turismo de Foz, de Sérgio Santos, o presidente do Codefoz, Rony Tenck, o vice-presidente da ABAB Paraná, Felipe Gonzalez, o presidente da Singtur Foz, Sidney dos Reis. São iguaçuenses que representam a atividade turística. Eu acredito que estão extremamente felizes, esperançosos após as palavras do ministro. É muito importante ouvir toda essa determinação e essa vontade de converter mais e mais pessoas para o turismo. E quero registrar também os 40 anos do Sindiotest de Foz do Iguaçu, ministro. 40 anos dessa entidade. Parabéns, senhor Carlos Silva, presidente do Sindiotest. Neste momento, eu convido o prefeito Reni Pereira e o diretor-presidente da Cataratas S.A., senhor Bruno Marques, para assinatura do termo de entrega e recebimento das instalações do Marco das Três Fronteiras e Espaço das Américas. Por favor. Assinam também o presidente do Fundo Iguaçu, Gilmar Piola, a representante da Prefeitura, a senhora Letícia Abad Fiala, advogada, e temos a prestigiosa honra de contarmos com a testemunha presencial do ministro do Turismo, o senhor Henrique Eduardo Alves. A Cataratas S.A. foi a licitante vencedora da concorrência pública para a concessão do Marco das Três Fronteiras e do Espaço das Américas,
Revitalizados, esses dois espaços se tornarão importantes atrativos turísticos, contribuindo para o aumento do tempo médio de permanência dos turistas em Foz e região. Por favor, vamos às assinaturas. Prefeito. Durante a cerimônia de assinatura, agradecemos ainda as presenças de Ana Cláudia Bittencourt, presidente nacional da APEOC Brasil, senhor Orlando Cubo, da BIH Paraná, senhor Roberto Bacoves, presidente da ABAV Paraná, senhor Maurício Cavition, presidente da APEOC do Rio Grande do Sul, Gil Siquink, presidente da Abrazel Paraná, e também do senhor Mohamed Gazoio, presidente da Associação Cultural Islâmica, do senhor Rafael Gutierrez, da Abitur, Associação Brasileira das Ilhas Turísticas, presidente. Também estão conosco as rainhas e princesas da Oktoberfest e da Fenareco, Festas de Outubro em Santa Catarina. Muito obrigado às rainhas e princesas da Oktoberfest e da Fenareco. Assinatura, uma salva de palmas, por favor. Neste momento, a Cataratas S.A. assume a concessão do Marco das Três Fronteiras e Espaço das Américas. Muito obrigado, senhor Viola, obrigado ao ministro, obrigado à advogada doutora Letícia, obrigado, prefeito. E aqui, senhoras e senhores, a revitalização do Marco das Três Fronteiras e a nova perspectiva deste espaço, que é um espaço de integração dos países do Mercosul. Essa última foto mostra aqui no canto a perspectiva das missões, das ruínas jesuíticas, né? As missões que têm uma forte ligação nesses três países, Brasil, Paraguai e Argentina. E nós vamos valorizar esta arquitetura na revitalização deste espaço. Muito bem, senhoras e senhores, como forma de reconhecimento pelo apoio dispensado às ações de fomento do turismo em Foz do Iguaçu e também pela parceria na realização do Festival do Turismo, todos os anos a coordenação do festival homenageia entidades e pessoas, entregando o troféu Amigos do Festival. Para realizar a entrega dos troféus aos homenageados, eu convido para que venham até esse espaço Paulo Ângeles, Gilmar Piola e Paulo Tremarim. Por favor, e convido para que receba o seu troféu, não apenas agora como amigo do festival, mas como padrinho do turismo brasileiro, o ministro Henrique Eduardo Alves. Amigos do festival, diretor-geral brasileiro da Itaipu Binacional, senhor Jorge Miguel Samek. Todos os garotões, né? Eles trocam a escada, pulam ali, né? Ministra do Turismo do Paraguai, Marcela Cigalupo. Sede do senhor Gilmar Piola. Diretor-Geral de Produtos Nacionais da CDC, Clayton Armelin. Marques, diretor-presidente da Cataratas do Iguaçu S.A. As mãos de Paulo Tremarim, secretário de Turismo de Foz do Iguaçu. Diretor de Operações do SEBRAE, Júlio César Agostini. Temos a honra também de homenagear o secretário de Turismo do Estado do Rio de Janeiro, neste ato representando o governador do Estado do Rio de Janeiro, senhor Nilo Sérgio Félix. Presidente do Conselho de Desenvolvimento de Foz do Iguaçu, senhor Rony Tempe.
Presidente da Associação Brasileira das Empresas de Eventos, a BEOC, senhora Ana Cláudia Bittencourt. Chefe do Parque Nacional de Iguaçu, Ivan Baptiston. Queremos agradecer as presenças de Algenir Moreira Bastos, secretário do Sicomércio da Prefeitura de Nova Aurora, Gonda Baú, secretário de Turismo de Maripá, Catiusca Miglioli Prosa, secretário de Esporte e Turismo de São Miguel do Iguaçu, Arlênio Boaroli, secretário de Turismo de Santa Terezinha de Itaipu, Kaique Ferrante, presidente do Instituto Municipal de Turismo de Curitiba, Pedro Názaro, secretário de Indústria e Comércio de Arapongas, Marlos Almeida, secretário em exercício da Secretaria de Planejamento e Coordenação Geral, Estado do Paraná, Eliane Policarpo Barreto, secretário de Cultura e Turismo de Santo Inácio. Senhoras e senhores, pedimos uma salva de palmas a todos os homenageados e homenageadas, amigos do Festival de Turismo. Muito obrigado, senhor Paulo Andes, senhor Paulo Tremarinho, muito obrigado também ao senhor Gilmar Piola. Agradecemos as autoridades que compuseram a nossa mesa de honra, uma salva de palmas a eles, por favor. Convidamos para o Arroz Amigo, oferecido pelo Recanto Parque Hotel, e vamos sair ouvindo esta maravilhosa artista reconhecida pelo nosso ministro. A Mariane, lembrando que teremos e são convidados todos para a Festa Paraguaia, juntamente com o Arroz Amigo, em nome da ministra do Turismo do Paraguai. Teremos um grupo paraguaio apresentando a nossa festa. Lembramos que o paraguaio da Itaipu Nacional. Também o Lourival de Lima, diretor da área comercial da Vinícola Salton. O Samuel, da Expresso Nordeste. A Letícia Ramos, que é aqui do gerente de eventos do Recanto Cataratas Termas Resort and Convention. Ficou bonito esse nome, hein? Nossa! Qual é? Ficou bonito? Qual? Gostoso de falar, né? Recanto Cataratas Termas Resort and Convention. Até pra... Muito bem, senhoras e senhores. Vocês já sabem que tradicionalmente nós temos dois eventos que marcam o nosso festival também. Este e o feijão amigo, né? A gente mistura o arroz com feijão, a gente tem o prato preferido do brasileiro. Que a gente espera que seja assim na compreensão de todos, o turismo seja a preferência nacional. Hoje o ministro deu uma aula aí, né, Samek? O ministro deu uma aula. Vamos, por favor, venham aqui os nossos homenageados, subam aqui, por favor, o senhor Samek, James Spalding, a nossa ministra, Marcela, Lourival, Samuel, Letícia, Paulo Ângeli. A revista Sem Fronteiras também é parceira do festival, quer lhe prestar uma homenagem em nome da sua diretora Lilian Grelma. Você recebe neste momento um quadro com a sua última entrevista concedida, quer dizer, a sua penúltima, né? Porque a última ainda, eu espero que demore muito para que ela aconteça. Está aí o Paulo Ângeli, parabéns então, obrigado Lilian Grelma, parceira do festival da revista Sem Fronteiras, homenageando o coordenador-geral do Festival de Turismo. Eu vou convidar neste momento Letícia Ramos, gerente de eventos do Recanto Cataratas Termas Resort and Convention, para que também receba o seu prato. E aí esse prato é extensivo a toda a direção desse maravilhoso hotel que tão bem nos recebe, com tanto esmero, com tanto carinho, com tanta atenção. Parabéns à equipe, aos garçons, aos cozinheiros, à equipe profissional que se dedica a garantir o sucesso do Arroz Amigo. Parabéns, Letícia, obrigado, tá? E parabéns a todos os profissionais aqui do Recanto Cataratas Termas Resort and Convention. Obrigado à direção. Convido agora o Lourival de Lima, diretor da área comercial Vinícola Salton. Aí, Lourival de Lima, nós estamos aí nos deliciando, né? Com o vinho, aí, parabéns. É Salton, Salton. É que o apresentador é meio... Salton, tá aí. Obrigado, Lourival de Lima. Obrigado à direção da Vinícola Salton. Convido agora o Samuel Duarte Gonçalves, do Expresso Nordeste. Também é parceiro do Arroz Amigo. O Arroz Amigo tem a finalidade de valorizar e incentivar a atividade turística, de promover momentos de congraçamento, de união, né? Em torno de um bom prato de arroz, né? Parabéns, então. Obrigado. Convido agora o diretor-geral brasileiro da Itaipu Nacional, o senhor Jorge Miguel Samek.
Também recebendo sua homenagem. Obrigado, Samek. Samek é um grande entusiasta. É, ele também gosta de converter as pessoas para o turismo, né? E nós temos necessidade de converter cada dia mais. Obrigado, Samek. O parceiro de Jorge Miguel Samek, diretor-geral e paraguaio da Itaipu Binacional, James Spalding, também sendo homenageado. Eu vou pedir agora que compareça para receber sua homenagem, ela que é anfitriã também nessa noite, em nome do seu país, esse belíssimo Paraguai de muita história, o Paraguai de muita tradição, e o Paraguai tem muito para ser explorado, principalmente por nós aqui da América do Sul. A ministra Marcela Pascigalupo recebe também o seu prato nesse momento. Uma salva de palmas a todos os homenageados dessa noite. Muy buenas noches. Esta es la fiesta de Paraguay. Hay unas empanadas de mandioca, el chipaguazú, la sopa paraguaya, el payaguá mascada que les espera ansiosos de ser probados. Así que disfruten, salud, salud y con Iguazú, turismo sin fronteras. E toda a equipe da Senatur, eles trouxeram um belíssimo show que nós vamos assistir daqui a pouquinho, né? Os nossos artistas estão aí. Vai ter show, vai ter show. Você não viu? Tá cheio de garrafa ali, bailarinos aqui, ó. Tá aí todo mundo, né? Muito bem. Eu vou passar a palavra neste momento ao coordenador do Festival de Turismo das Cataratas para... Se vira, meu amigo. Aí. Me pegaram de surpresa. Obrigado pela presença de todos, obrigado pela Itaipu, obrigado pela Senatura, ministra. É um prazer muito grande ter a senhora aqui, é um prazer muito grande receber os amigos paraguaios, que mais uma vez se apresentam de uma forma muito brilhante. E obrigado pela presença de todos vocês e vamos desfrutar dessa noite paraguaia com música, com tradição, com comida paraguaia, para mostrar para vocês o que o Paraguai tem de melhor. Obrigado. Muito bem. E agora, senhoras e senhores, onde é que está a diretoria do Arroz Amigo? Os diretores estão aí? A diretoria está aí? Então vamos receber a presidente. Vamos aplaudir a presidente do Arroz Amigo, a Leonora, pessoal. Aí, ô, mas peraí, acho que eles não me escutaram. Não, não me escutaram. Não, eles não, como não tem palmas? Tem que ter. Nós estamos sendo muito bem recebidos. E não é, não é um aplauso para você. É pro Arroz Amigo, então eu sei que você não quer aplauso para você, mas pro Arroz Amigo, 21 anos de Arroz Amigo, de integração pelo turismo. Uma salva de palmas ao Arroz Amigo, parabéns. Boa noite a todos, é com muita alegria que nós recebemos a todos vocês. E essa noite especial aos nossos homenageados, a Itaipu Binacional, ao Saltomo, ao Expresso Nordeste, ao Paulo, querido Paulo de Ângelo, que organiza esse evento, que acredita no Arroz Amigo, muito obrigada. A Letícia, muito obrigada, a ministra Marcela, ao Samuel, ao Ayrton, que nos apoia aqui. Todos vocês fazem parte do Arroz Amigo. O Arroz Amigo, ele circula no Brasil e também no exterior. Nós gostaríamos que todos vocês entendessem a causa do Arroz Amigo. É integração, amizade e solidariedade. Há 21 anos a gente realiza este evento em grandes eventos. É um evento de dentro de eventos. Então, eu quero agradecer ao Recanto, né, a Terras Resort, que nos recebe, a sua diretoria e toda a equipe. E agradecer a doação também que nós recebemos, que nós vamos receber também do macro do supermercado Mufato. E se vocês quiserem também trazer a doação para a entidade, que é a Sagrada Família aqui de Foz, que é uma entidade que apoia pessoas com problemas de drogas, thank you.
Iguaçu, Ajuraocá ou Estrangulando Gallinas. Muchas gracias.